está confirmado na posição de número 4. Eu estou na Espiritismo Digital,
Bom dia a todos os passageiros da TAM, 3384, com destino a Foz do Iguaçu. Estamos felizes em vê-los e agradecemos a preferência. Cumprimentamos também os clientes dela que estão voando conosco hoje, e especialmente os clientes da TAM Resolute e Delta Medalha. Iniciaremos agora o embarque por grupos que estão identificados em seu vagão de embarque. Pela segurança de todos, pedimos que não façam filas até que seu grupo seja anunciado. No momento de embarcar, vocês devem apresentar à nossa equipe documento de identidade de cada um de embarque. Convidamos para os passageiros com mais de 60 anos, em seguida passageiros com prioridade legal, passageiros que voem com crianças menores de 2 anos ou que necessitam de assistência especial. Os demais passageiros devem esperar o chamado de seus grupos. Passageiros da TAM, com 3384, com destino a Foz do Iguaçu, o seu embarque imediato esperado pelo pessoal de número 4, cidade. Yeah.